Atualmente, o fenômeno televisão influi na vida de milhões e milhões de pessoas. Este invento, considerado como meio indispensável à comunicação de massa, transformou o mundo e as pessoas que nele vivem. Mas como funciona a televisão? Você vai conhecer um pouco da história deste semideus eletrônico que estabeleceu e viabilizou a moderna comunicação de massa. Vai conhecer por dentro uma emissora de TV e os profissionais anônimos que fazem os programas chegarem até sua casa. Vai saber que na televisão tudo nasce de uma ideia. E conhecer os equipamentos que fazem uma emissora funcionar. O Como Funciona de hoje começa nesse instante. Conheça melhor este hábito, que se liga e desliga através de um botão. Um simples botão como este. Apesar de recente, a televisão já tem história. Uma história de magia. A televisão é mágica. Desde que em 1844, Paul Nipkow, um inventor germano-russo, patenteou o disco analisador, um aparelho para transmitir imagens bem rudimentares, o homem não parou mais de buscar a perfeição. Mas só em 1923 é que o americano nascido na Rússia, Vladimir Zorykin, registrou o iconoscópio, o avô do moderno tubo de televisão. A primeira transmissão de televisão deu-se no dia 30 de abril de 1939, em Nova York, quando era inaugurada a exposição O Mundo de Amanhã. O homem estava quase materializando o sonho, dominando a mágica. Em 1945, existiam poucos televisores. Em 1949, 1 milhão de aparelhos já estavam instalados. Em 1951, este número sobe para 10 milhões de televisores. Em 1958, para 46 milhões. Em 1977, 121 milhões. E hoje, existem 562 milhões de aparelhos de televisão instalados no mundo todo. Para você ter uma ideia, se colocássemos um aparelho sobre o outro, faríamos 27 mil montanhas do tamanho do Corcovado e ainda sobrariam televisores. Do pequeno invento, de 1939 até hoje, a televisão deu um grande passo para se tornar um grande negócio mundial. A televisão não se limita a fazer parte do cotidiano de milhões de lares. Ela reina nos colégios, nos hospitais, nos laboratórios e nas indústrias. Hoje somos vigiados pelo olhar eletrônico de uma câmera de TV, em bancos, lojas e até em padarias. Nos céus, satélites espiões enviam informações para suas bases através de câmeras de televisão. Televisão, numa tradução literal, significa ver à distância. Mas para que milhares de pessoas possam ver as imagens que são projetadas nesta tela, é necessário que essas imagens sejam focalizadas por uma câmera, como esta, por exemplo. Uma câmera tem um funcionamento semelhante ao olho humano. Nós vemos os objetos porque a luz neles refletida entra pelos nossos olhos. Da mesma forma, a lente da câmera capta a luz. Ao entrar na câmera, a luz atinge uma superfície sensível à luminosidade e coberta por partículas mínimas de um produto químico especial. Essas partículas sofrem uma reação libertando um feixe de elétrons, isto é, a luz se transforma num feixe de informações elétricas que sai por este cabo. O processo de uma câmera em cores é semelhante. Ao entrar pela lente, a luz é dividida por um jogo de espelhos, um prisma. São três as cores básicas, vermelho, verde e azul. Cada uma vai sensibilizar um tubo diferente. E cada cor emite um feixe contendo as informações elétricas. As outras cores são formadas através da fusão destas três que são básicas. Essa energia elétrica, transmitida através de ondas como as de rádio, chegam à sua casa e são captadas pelas antenas.
Se olharmos bem de perto a tela de um televisor, vamos observar que a imagem é formada por linhas horizontais. Essas linhas, por sua vez, são formadas por pequenos pontos luminosos, vermelhos, verdes e azuis. Esses pontos são o resultado da ação contrária efetuada pelo tubo do televisor. Os sinais elétricos captados pela antena são transformados em pontos de luzes coloridas, aqui dentro, e projetados sobre uma tela de fósforo que recompõe a imagem originalmente captada pela câmera. Uma emissora de televisão é quase igual a uma empresa como outra qualquer. Mas para que numa emissora de televisão a câmera possa mostrar uma imagem, muita coisa precisa ser feita. Vamos conhecer uma emissora por dentro. Mas antes, vamos voltar esta fita. Sendo assim, sua parte administrativa é basicamente igual à de qualquer outra empresa. É dela a obrigação de viabilizar os sonhos da área artística, que nem sempre são poucos e nem fáceis. O setor administrativo propicia infraestrutura para o funcionamento de todas as áreas da TV, desde a produção e comercialização até a exibição final dos programas. São como aqueles profissionais invisíveis que fazem tudo correr às mil maravilhas num transatlântico de luxo. A seguir, nós vamos conhecer a área técnica, onde os sonhos se tornam materiais e o impossível sempre tem que acontecer. Vamos saber como funciona o coração palpitante de uma emissora de televisão e conhecer uma ilha de videotape. A verdadeira ilha da fantasia. Em instantes. Atenção, claquete, atenção, valendo, gravando. Se no começo da era televisão, este veículo era tratado como um rádio com imagem, hoje a TV já encontrou a sua linguagem própria, chegando a aperfeiçoar o sistema de som, transmitindo inclusive programas em estéreo. São vários os microfones utilizados num estúdio. Este aqui, por exemplo, o microfone convencional, mais conhecido por microfone de mão, é utilizado pelo departamento de telejornalismo nas reportagens externas. Enquanto que no estúdio, os apresentadores usam microfone de lapela, de tamanho muito reduzido, colocado na altura do peito através de presilhas próprias, esses microfones têm alcance limitado. Por isso, não podem ser usados num programa de auditório, por exemplo. Para animar um programa de auditório, o apresentador usa microfone sem fio, que lhe dá a liberdade de movimento de que ele precisa. Esse microfone sem fio pode ser usado na mão ou preso junto ao peito, com uma armação especial. Em novelas e programas humorísticos, geralmente é usado esse tipo de equipamento, chamado boom. O operador, ou boomman, direciona os microfones de acordo com a distância dos atores no estúdio. O microfone não aparece em cena, mas capta perfeitamente a voz dos atores. Um outro microfone utilizado nas gravações de programas humorísticos e telenovelas é este aqui, conhecido na intimidade pelo nome de girafa. De grande alcance, ele também consegue captar o som à distância e, por isso mesmo, ficar fora de cena. Valéria, vamos jantar juntos hoje? Ah, doutor Malheiro, sinto muito, mas hoje eu não posso. Oh, e você, Marilda? Ah, eu já tenho compromisso. Shirley, então quem vai é você. Ai, sinto muito, doutor Malheiro, mas meu namorado tá aí fora. Tais livres, Zildinha. Hoje não, doutor Malheiro. Peraí, doutor.
Pamalheiros? Afinal, qual é a garota que o senhor quer levar pra jantar, hein? Ah, qualquer uma. Depois eu é que sou galinha. Ao lado de uma quadra de basquete, ele é direcionado para o piso, possibilitando você ouvir o atrito do tênis do atleta, o quicar da bola e o apito do juiz. Num campo de futebol, quando você tem a nítida impressão de ter ouvido o barulho do chute do jogador na bola, ou mesmo um palavrão que escapa da boca do atleta, é porque o som foi captado à distância por um microfone semelhante a esse. A iluminação intensa de um estúdio para se obter uma imagem nítida e sem sombras é conseguida com muito trabalho, frequentes alterações e muitas manobras, mas sobretudo dezenas e dezenas de potentes refletores e muitas lâmpadas especiais. Esta é uma câmera de estúdio. Apoiada num tripé rotativo, ela pode se movimentar para todos os lados, possibilitando ao operador uma grande mobilidade através do estúdio. Por este visor, o operador ou cameraman enquadra a imagem e faz as correções necessárias através dessas manoplas. Através desta, ele acerta o foco. E com essa aqui, ele aproxima ou afasta a lente zoom para mostrar um pequeno detalhe ou então dar uma ideia geral de toda a cena. A câmera pode ser fixada também num equipamento como este, chamado grua, que possibilita tomadas do alto e realiza movimentos muito bonitos. No estúdio, pode funcionar várias câmeras simultaneamente, colocadas em ângulos diferentes. As imagens captadas são levadas pelos cabos até uma sala, onde o diretor do programa seleciona aquela que você vai assistir em sua casa. Vamos ver como isto funciona. É aqui nesta sala de corte que o diretor escolhe as imagens que ele quer colocar no ar. Cada câmera envia uma imagem diferente para um desses monitores. E o diretor seleciona aquelas que você vai assistir em sua casa depois de um cuidadoso, mas rápido exame. O operador da mesa de controle, além de orientar o cameraman sobre o melhor ângulo para focalizar a cena, ao pedido do diretor do programa, coloca a imagem escolhida no ar. Além das imagens enviadas para esta sala pelas câmeras do estúdio, o diretor tem ainda as imagens que chegam através do videotape ou filme, segundo as necessidades do programa. Roda, VT! Roda, TC! Essas decisões são tomadas em frações de segundo. Um operador de switcher processa, em média, de 5 a 25 operações por minuto. As imagens escolhidas, conjugadas com o som captado pelos microfones e processado por uma mesa de áudio, são enviadas para o transmissor. E depois de transformados em ondas de rádio, vão para o ar. No local em que acontece a geração, você pode captar as imagens através de uma antena comum. Nas outras cidades e outros estados, é necessário a retransmissão através de torres próprias ou da utilização de um satélite da Embratel. Os programas de televisão, em sua maioria, são gravados em videotape. E nós vamos saber agora como é que funciona uma ilha de VT e como se faz uma edição. Antes que o homem inventasse a fita magnética para registrar imagens, o único processo existente para isso era em filme, igual ao utilizado pelas máquinas fotográficas normais. Mas neste caso, para se poder ver uma imagem registrada numa película cinematográfica, o filme tem que ser revelado com produtos químicos, um processo caro e demorado. Mas no caso da fita magnética do videotape, pode-se registrar a imagem e no instante seguinte reproduzir-se o que foi gravado, da mesma maneira que as fitas de gravação de som. Mas no caso das fitas magnéticas de videotape,
pode-se registrar a imagem e, no instante seguinte, reproduzir-se o que foi gravado, da mesma maneira que as fitas de gravação de som. Uma ilha de edição deve ter, no mínimo, duas máquinas de videotape. Uma delas reproduz a imagem gravada e a outra registra o produto final. Em determinadas circunstâncias, são utilizadas três ou mais máquinas de videotape para a obtenção de efeitos especiais como estes, por exemplo. O editor do programa tem a responsabilidade de, segundo o diretor, limpar as fitas a serem exibidas. Ou seja, ele escolhe os melhores momentos do programa e deixa de lado os erros cometidos na gravação. Além disso, o editor também enxuga, ou melhor, corta tudo o que for necessário para que o programa não ultrapasse o tempo previsto para a exibição. O programa recém-editado é encaminhado ao tráfego de fitas, onde vai ficar à disposição da emissora. Após ser exibida, a fita permanecerá guardada por tempo determinado. E caso não haja interesse em preservar a gravação, será apagada e reutilizada. Caso contrário, a gravação vai para o arquivo definitivo. Aqui no Switcher Master, o tempo é contado em frações de segundo, obedecendo-se rigorosamente a um roteiro elaborado pela direção de programação. E é neste roteiro que se estabelecem os tempos de duração de cada intervalo comercial, bem como o tempo de cada programa, além da sequência geral da programação, ou seja, a ordem pela qual programas e comerciais serão exibidos. Atenção rede, tempo 2 minutos, tempo 2 minutos. Segundo break, 4 minutos, 400. Antes do break tem a chamada Chaves. Fechando o break tem a chamada O Gordo. E aqui no Master Satellite, o operador separa os comerciais e programas que devem ser vistos em todo o Brasil daqueles que serão exibidos apenas na região de cada emissora. Além disso, o Master Satellite coordena e orienta todas as emissoras da rede com relação à programação nacional e à programação local. Na sala do controle geral, a programação é distribuída para todo o Brasil. Aqui são feitas todas as conexões diretamente com a Embratel para que as imagens geradas neste local possam abranger todos os cantos do país. De cinema, os filmes são preparados para a exibição. Assim que recebidos, são revisados integralmente para não apresentarem problemas na hora de ir ao ar. Aqui também são estabelecidas as pausas para que entrem os comerciais. Caso o filme comprado esteja em idioma estrangeiro, a fita é encaminhada a um outro setor, o núcleo de dublagem. Aqui no núcleo de dublagens, são realizadas sistematicamente 10 operações de transformação. Os filmes que chegam em outro idioma são traduzidos e adaptados, dublados e sonorizados de tal maneira que, uma vez terminado o trabalho, fica difícil perceber as alterações. O trabalho é difícil e minucioso. A primeira etapa é a tradução. That's all? You only got 2 Christmas cards last year? 2 Christmas cards last year? Hey,
filme, programa ou desenho animado são copiados a partir de uma fita matriz de videotape de 1 polegada, onde é registrado o time code, um código de tempo que estabelece identidade de sincronismo. É este mecanismo que possibilita sincronizar os movimentos dos lábios com as palavras pronunciadas. As cópias em VT ou Matic vão para os estúdios de dublagem juntamente com a fita de áudio de 8 pistas, onde serão registradas as vozes e os efeitos. No estúdio ficam apenas o diretor e os dubladores. Vejamos como funciona. Eu não. Eu não. Fixed. É, parece que estava adiantando. Running fast, sundials don't run fast. É, cada dia a hora do sol poente estava ficando mais cedo. Fall, little John, the days are growing shorter. Mas dá para gravar, Geraldo. É, vamos gravar. Posso ajudá-lo? Venha. Luta braço de ferro? Luta braço de ferro? Não. É a diversão por aqui. São os campeões dos últimos 10 anos. Com o trabalho de colocação de vozes concluído, a fita de áudio vai para uma das ilhas de mixagem. Ali, inicia-se o trabalho de sonorização. Os diálogos em português e os efeitos ou ruídos são mixados ou misturados às várias músicas necessárias para as diferentes situações e climas psicológicos do programa em dublagem. Só por enquanto. O júri já chegou a uma decisão sobre o caso dos Estados Unidos contra Blackthorn Shore e o Toxoide. Sim, meritíssimo, chegamos. Meritíssimo, antes que o júri pronuncie sua decisão, gostaria de renovar meu pedido de habeas corpus interdicti delinquo. Pedido negado. Meus clientes são vítimas de uma grande injustiça. O SBT é a única rede brasileira de televisão que possui um serviço de dublagens. Desde que esse setor aqui foi implantado, até os dias atuais, já foram produzidas mais de 5 mil horas de dublagens, o que nos projeta a uma média de 400 horas por ano, cerca de 35 horas por mês, 1 hora e 30 minutos a cada dia. Mas para além da importância e da necessidade deste trabalho, a dublagem também pode, muitas vezes, nos apresentar inusitadas surpresas. A dublagem pode apresentar inusitadas surpresas. A dublagem pode apresentar inusitadas surpresas. Acompanhe conosco a seguir. As diferenças entre as emissoras de televisão em todo o mundo. O funcionamento da televisão como veículo formador de cultura. E ainda, fatos engraçados e pitorescos da história da televisão brasileira. Em instantes. Senhoras e senhores telespectadores, boa noite. PRF3TV, emissora associada de São Paulo, orgulhosamente apresenta, neste momento, o primeiro programa de televisão da América Latina. Com essas palavras, a atriz Yara Lins abriu o primeiro programa da TV Tupi de São Paulo, exatamente às 22 horas do dia 18 de setembro de 1950, com 1 hora de atraso. Com isso, o Brasil se tornou o 4º país do mundo a instalar uma emissora de TV 11 anos após ter sido realizada a primeira transmissão nos Estados Unidos. O autor desse milagre foi Francisco de Assis Chateaubriand Bandeira de Melo,
proprietário de jornais e emissoras de rádio. E eu fecho os olhos, gente, me lembro como se fosse hoje. Eu, Walter Forster, Dermival Costa Lima, Sarita Campos, Lolita Rodrigues, Ayrton Rodrigues, Triana Romero, Cassiano Gabos Mendes. Fomos todos para Santos, juntamente com Chateaubriand e os diretores da emissora, das rádios Tupi Difusora de São Paulo. E chegamos e fomos para o navio. Então o Chateaubriand, com aquele sotaque muito carregado, dizia: neste navio vocês estão recebendo a primeira emissora de televisão da América Latina. Com a romaria de artistas, era aquela expectativa geral, como seria a televisão, todo mundo querendo pegar para sentir, né, câmeras. E fomos a Santos e de lá viemos com os caminhões, uma fila de caminhões. Acho que muita gente está lembrada ainda em São Paulo, daquela festa que houve no centro da cidade. A direção das rádios Tupi Difusora naquela época nomeou Dermival Costa Lima como diretor da televisão. E eu fui escolhido por ele para ser chefe de produção. Então nós dois começamos a idealizar um programa só, de 2 horas de duração, que entraria às 9 horas da noite, terminaria às 11 aproximadamente. Um show variado. Tinha humorismo, que era o Mazzaropi, tinha canto, muito show, muita música, Hélio Camargo. E alguns esquetes, não é? Que o Walter Foster fez também e tal. A programação de estreia nós levamos mais ou menos uns 20 dias ensaiando. E tudo perfeitamente marcado de acordo com instruções americanas. Quer dizer, marcação para a câmera 1, para a câmera 2, para a câmera 3, tudo marcadinho. Então, quem participava desse programa sabia em que momento devia, em que fala devia virar para outra câmera, em que momento devia virar para esta câmera, está tudo perfeitamente marcado. Mas na hora do programa ir ao ar, acontece um imprevisto, como acontece até hoje, e uma câmera apresentou um defeito, pifou, como se costuma dizer. Então, aquilo que havia sido ensaiado, programado para 3 câmeras, teve que ser feito com 2 câmeras. O técnico ficou apavorado, né? A essa altura ele achou que seria impossível a realização de um programa de tal ordem, de tal gabarito, uma estreia. E diante da teimosia dos técnicos e dos diretores da televisão, ele foi embora para o hotel e disse que cessava ali a sua responsabilidade. Aí o Cassiano, que já estava lá nos botões, pronto para começar com o fone no ouvido, ele deu um aviso para o alto-falante do estúdio, dizendo assim: olha, a marcação que nós fizemos durante esses 20 dias no ensaio não vale mais. Vamos fazer o programa que eu vou gostando daqui. Vocês não se preocupem que eu dou a imagem aqui. Nesse dia eu não ia fazer nada, mas 2 dias antes a cantora oficial do hino caiu de cama com uma gripe violenta, que era Hebe Camargo, e o Dermival Costa Lima, que foi o primeiro diretor de televisão da América Latina, me chamou. Eu aprendi correndo o hino, sou a única pessoa no mundo que conhece o hino da televisão brasileira. A música foi feita pelo Marcelo Tupinambá e a letra foi feita pelo Guilherme de Almeida. Vingou como tudo vinga no teu chão, Piratininga, a cruz que Anchieta plantou. E dir-se-á que ela hoje acena por uma altíssima antena, a cruz que Anchieta plantou. O programa realmente foi um sucesso, porque muita gente assistiu. E o técnico assistiu do hotel onde ele estava, porque a essa altura já havia alguns aparelhos de televisão. Quando o programa terminou, ele entrou estúdio adentro, dando parabéns aos loucos, aos teimosos e maravilhosos técnicos brasileiros. Mas no fim foi um sucesso, correu tudo bem. Um detalhe, ninguém havia pensado no programa do dia seguinte. Então, só depois da realização do primeiro programa, é que se pensou no que seria o programa seguinte ao primeiro, que foi dia 18 de setembro de 1950. Estava assim traçada a trajetória da televisão brasileira. Através do arrojo e iniciativa de Assis Chateaubriand, somada à garra e entusiasmo dos seus primeiros profissionais. Naquela época, a televisão era feita para uma elite, mas já mostrava sua força e penetração como formadora de hábitos junto ao público. Hoje, este veículo influi na vida de milhões e milhões de pessoas que vivem no que podemos chamar de mundo civilizado. Criticada, discutida, elogiada e analisada, a televisão veio com certeza para ficar. Mas o que todos precisamos entender
é que a televisão não é simples inovação técnica casual. Ela foi inventada para comunicar-se com uma massa imensurável de pessoas ao mesmo tempo. A TV leva para dentro de nossas casas o mundo todo, abrindo assim uma janela para o universo que se estende a partir daquela minúscula tela. Depois de milhões de anos em que a civilização evoluiu lentamente, a humanidade modificou os seus costumes em apenas uma ou duas décadas. No Nonsense Sheer and Silky has the same silky look and feel as some department store pantyhose at nowhere near the price. Her legs steal the show, but it's never an act. And if you whistle at her, she might whistle back. No nonsense. Well, if the attitude fits, wear it. Não transcorreu muito tempo até que um desfile de comerciais pregasse a doutrina do consumo. Agora, muitas nações estão condicionadas pelo controle governamental dos programas, como é o caso de Cuba, Nicarágua e todas as outras nações alinhadas ao bloco socialista. A televisão é um instrumento do poder sobre os sentimentos, sobre os pensamentos, sobre a vontade e sobre o espírito. O olho humano, do espírito e da alma, está sendo substituído gradativamente pelo olhar eletrônico das câmeras de televisão. No eixo Rio-São Paulo, existem quatro grandes redes comerciais de televisão que cobrem praticamente todo o território nacional. Além disso, elas absorvem mais de 90% de toda a verba gasta com publicidade no país. A penetração da televisão sempre fica acima dos 90%, seja numa pesquisa baseada na divisão por classes sociais, seja pelo sexo ou pela idade. O custo aparentemente muito elevado de cada comercial de 30 segundos exibidos pela TV dilui-se quando dividimos o preço total pelo número de pessoas atingidas. Além das chamadas emissoras comerciais, há as redes educativas, emissoras estatais como a TV Cultura de São Paulo, a TV Educativa do Rio de Janeiro e a Rádio Obras de Brasília. São mantidas pelo governo e têm a finalidade de levar cultura ao público. Nestas emissoras, não existem comerciais. Com o advento dos satélites e das antenas parabólicas, surge um novo conceito de televisão: a TV nacional e a TV internacional. Graças aos satélites e às antenas parabólicas, instituiu-se a programação nacional, que permite aos telespectadores assistirem aos mesmos programas simultaneamente nas mais diversas localidades do país. Todo este trabalho é instrumentalizado e operacionalizado pela empresa brasileira de telecomunicações, a Embratel, que detém o controle de todas as rotas de transmissões internas e externas no país.
As emissoras que retransmitem esses programas podem integrar uma rede ou um sistema. No primeiro caso, elas são obrigadas por contrato a exibirem integralmente a programação pela emissora, digamos, matriz. As emissoras que integram um sistema, por outro lado, se comprometem a exibir apenas determinados programas indicados em contrato, ficando com parte do espaço de suas programações livre para ser preenchido com produções próprias. Os satélites contribuíram também para o telejornalismo de todo mundo, que tem à disposição, quase que simultaneamente, os fatos de destaque e as notícias mais importantes. A redação de um telejornal pouco difere da redação de um jornal impresso ou de uma revista. Aqui existem basicamente as mesmas funções: redatores, editores, chefes de reportagem, repórteres e mais as equipes técnicas necessárias para se colocar no ar um telejornal. Mas é aqui, no estúdio do telejornalismo, que se observa alguns detalhes que poucos conhecem. Um deles é o ponto eletrônico, usado pelo coordenador para ouvir as instruções do diretor. Outro detalhe fundamental no departamento de telejornalismo é este aparelho, o teleprompter. Um aparelho sofisticado, onde as notícias, escritas numa tira de papel, são focalizadas por esta pequena câmera, que joga a imagem para um monitor instalado sobre a câmera do estúdio. Através de um jogo de espelho, a notícia aparece escrita sobre a lente, permitindo que o apresentador leia o seu texto sem desviar os olhos da câmera. O secretário de Estado, Gerhard Schultz, disse hoje em Bruxelas que a questão dos mísseis nucleares móveis é o problema mais difícil nas negociações entre Washington e Moscou. Gerhard Schultz relatou aos seus aliados da OTAN, o Pacto Militar do Atlântico Norte, as conversações que manteve nos últimos 3 dias em Moscou com a liderança soviética. O equipamento do telejornal para gravar reportagem também é especial. A câmera é mais leve para ser usada sobre o ombro do operador. Mas não se pode esquecer, neste mundo da televisão, dos artistas anônimos que fazem deste veículo um importante instrumento formador de opinião e de costume. Vamos começar pela cenografia. Aqui são projetados os cenários que irão decorar os palcos e estúdios. Na cenotécnica, são executados os projetos dos cenógrafos, obedecendo rigorosamente às plantas. Nesse verdadeiro salão de beleza, os maquiladores e cabeleireiros fazem mais bonitos os astros e estrelas que você recebe em sua casa através da tela de sua televisão. Mas estes artistas da beleza, às vezes, têm de realizar um serviço inverso: transformar um artista. É a chamada maquilagem de caracterização. E para completar a caracterização dos artistas, há que se ter um verdadeiro acervo de roupas antigas e modernas. Figurinistas estão sempre criando novos modelos para que as camareiras vistam com propriedade e elegância todos os participantes de um programa. Este é o departamento de criação visual, o responsável pela imagem plástica da emissora. Aqui nascem os logotipos,
vinhetas. E aberturas de programas. Área de chamadas, são elaborados os trailers dos programas que irão ao ar. Mas é no videotape que as chamadas ganham vida e são finalizadas da maneira que você vai ver. Goulart de Andrade mostra as curiosidades e os segredos da noite em reportagens exclusivas. Vem com a gente, Comando da Madrugada, neste sábado, logo após o Viva a Noite. Como veem, também em televisão, a propaganda é a alma do negócio. No próximo segmento, você vai acompanhar o nascimento de um programa de televisão, desde a ideia inicial até a sua realização. Vai ver o funcionamento de vários estúdios durante a gravação de programas. Vai saber ainda como funciona uma equipe de produção e conhecer alguns artistas nos bastidores. Nós voltamos em instantes. Existem muitos planetas no universo de uma emissora de televisão. Todos eles gravitam em torno de uma única estrela, a área artística, responsável pela criação e realização dos programas, nosso produto final. De toda a área artística, o setor de produção é o mais ativo, o que mais trabalha. Cabe a este setor a função de reunir todos os recursos necessários para a viabilização do programa. Vamos conhecer agora uma verdadeira usina de criatividade. Aqui neste corredor estão dezenas de salas. Dentro de cada uma delas se encontra uma equipe de produção. Cada equipe de produção tem suas próprias características e sua maneira específica de trabalhar. Mas o início é um só, uma ideia. E o final do processo é o mesmo, a exibição. Todos os programas nascem, portanto, de uma ideia. As ideias caminham sob forma abstrata até os diretores. Cabe a eles dar corpo a estas ideias, o que em outras palavras pode ser conceituado como realização. Depois de que o diretor do programa definiu a linha do espetáculo, os autores e redatores criam os textos que serão interpretados pelos atores ou ditos pelos apresentadores. Este texto, por exemplo, que eu estou dizendo agora, não é de improviso. Ele foi escrito muito antes de gravarmos esta cena. Mas vamos ver como funciona todo este processo. Assim que o script é aprovado pelo diretor do programa, ele é encaminhado à produção para ser realizado. Os produtores estudam minuciosamente o script e fazem a decupagem. Isto é, anotam tudo o que é necessário para a realização de cada programa. Cenários, atores, cantores, roupas, arranjos musicais, enfim, todas as providências de ordem prática. Durante a gravação no estúdio, depois de que todas as providências foram tomadas, os produtores e assistentes ainda trabalham bastante. Através de fones de ouvido, recebem orientações do diretor do programa para que a gravação ou transmissão ao vivo transcorra sem problemas. A equipe do programa Hebe, por exemplo, reúne-se semanalmente com a apresentadora para a discussão dos assuntos da semana seguinte. Uma história de jornal, uma ideia, tudo é válido para se fechar o programa. Nós nos reunimos aqui, então chega o Tadeu e diz, olha, você viu essa coisa aqui que saiu na Folha da Tarde, tortura na delegacia da mulher. Aí eu leio o que é, aí eu digo, olha, eu trouxe aqui essa revista, o Veja, a gente traz tudo, cada um traz a sua colaboração, a Aurora traz, a Paula, a Carminha. Então, a gente lê e diz, puxa vida,
que é isso? Licença maternidade, 120 dias. Aí, de repente, nós estamos discutindo. Isso aqui é um bom tema para o programa. A gente discute o que será um bom tema. Mas não que a gente discuta, vamos aqui falar assim, fazer para provocar a polêmica. Não. Não é essa a filosofia do programa. A polêmica acontece porque, de repente, licença maternidade de 120 dias. De repente, isto cria a polêmica. Mas não que seja a coisa premeditada. Algumas emissoras têm um departamento musical muito ativo. Aqui são feitos os arranjos das músicas que serão executadas ao vivo. Esse trabalho é realizado pelos maestros arranjadores e transposto para a pauta pelos copistas. Daqui saem também todos os arranjos de temas de aberturas de programas, bem como as vinhetas de identificação da emissora, além de toda a orientação musical dada às diversas produções. Música, maestro!